Andréia, tudo bem? Hoje a gente tá aqui pra segunda maquiagem, inspirada na Bruna Tavares. Espero que vocês gostem. É um olho rosa com preto e um pouquinho de vinho. Bora lá ver como que é o passo a passo dessa maquiagem? Beijo, galera! Bom, vamos começar. Eu vou fazer um olho pra vocês. Espero que esteja bom. Eu não sei se vocês vão ver bem. Eu vou começar com vinho aqui na linha do côncavo. Estou usando um pincel de precisão para marcar. É um vinho mais fechado. Aí eu vou pegar um pincel que eu tenho 906, que é de esfumar. Ele esfuma bem no côncavo e vou fazer movimentos de vai e vem. Abaixo da sobrancelha, a gente vai no beijinho clássico, que a Bruna Tavares usa um lápis branco. Eu uso uma sombra fosca, bege, aí vai da sua opção. Tinha esquecido. Aí eu vou pegar o pincel clássico de esfumar, que é o gordinho, e vou esfumar ele subindo. Gente, eu peço desculpa que os meus movimentos não são muito coordenados, que eu não sou maquiadora, tá? Aí eu vou pegar a minha paleta da Miss Rose, que é uma paleta de corretivos. E eu vou pegar um branco que tem lá pra fazer uma marcação que a Bruna Tavares faz. Eu tô usando um pincel reto, porque foi o que eu consegui fazer com que a sombra pegasse. Aí, aqui no... em toda a pálpebra móvel, essa sombra cremosa, corretivo. Aí aqui na linha do côncavo, você vai fazer um retinho assim, ó. Que ela fala o nome, mas eu já esqueci o nome que ela fala. Peço desculpa, é a primeira vez que eu tô fazendo isso. Nunca fiz, então. Aí eu vou pegar um pincel. Um pincel de aplicar sombra mesmo. E vou pegar uma sombra bege e vou aplicar aqui com leves batidinhas em cima do branquinho, cremoso, seguindo o contorninho que foi feito retinho. Depois eu vou pegar um pincel e vou aplicar um rosinha Barbie no meio aqui. Aí eu vou pegar um rosa mais escuro, vou aplicar aqui no cantinho. Aí eu volto e pego a mesma sombra vinho e aplico bem aqui no cantinho. Aí com qualquer pincel de esfumar vai tirar as divisão. Vou tentar suavizar um pouquinho. Aí eu optei por pegar um pincel de precisão e aplicar uma sombra preta bem aqui no cantinho e subir até no meio do olho, refazendo a marcação e descer aqui. Aí eu vou pegar o pincel gordinho e vou esfumar esse preto. Esfumar aqui no canto, pra fora. E esfumar aqui nos olhos, aqui na marcação, pra aliviar essa marcação. Com movimentos de vai e vem, pra cima, arredondado.
Aí vai dar a opção da pessoa. Cada um tem uma forma de fazer. Mesmo as maquiadoras, elas fazem esse esfumado às vezes de duas formas. Desculpa, gente, voltei. Aí eu vou tirar a fitinha. Vou pegar meu pincel de corretivo, que já tá com corretivo, e vou dar uma aliviada nessa marcação aqui. Aí vou passar o cajal preto na linha d'água. Aí vou pegar meu pincel chanfrado, assim que eu achar ele. Aí eu vou pegar um pouquinho de sombra preta pra linkar. A parte de baixo com a parte de cima. Aí eu pego a mesma sombra vinho que eu passei no côncavo e passo aqui também. Junto com o preto. Aí vou pegar minha caneta delineadora e vou fazer um delineado bem fininho. Aí vou passar a máscara para cílios. Tô usando essa da Boot. Gente, tô passando a máscara de cílio errada. Porque eu tô sem máscara de cílio e essa da Boot tá me dando alergia. Mas você pode optar também por uns cílios postiço. Passando a máscara pra selar os dois. Bom. É isso. Estou inspirada numa das minhas trabalhos e espero que vocês gostem. Beijo.